Pronto, estão acesas as luzes da Praça Dona Carmen de Natal. Olha que coisa bonita, gente. Todo ano a gente se surpreende. Olha que delícia. E agora não tem música, então a gente pode conversar com vocês. Aqui nós estamos passando, olha, tudo cheio de estrelinha lá em cima. Olha lá aquela árvore azul bonita lá no final. Agora aquela árvore que eu mostrei no outro vídeo para vocês, apagada, olha como ela tá acesa, olha que bonita. Depois que escurecer vai ficar mais bonita ainda. Olha ali o boneco de neve, que coisa mais linda, gente. É o Natal de Luz de Piúma. Vem pra cá você também. Olha que bonito que tá. Olha esse portal aqui em forma de estrela. E a árvore do Natal. É isso aí, gente. O Natal promete aqui em Piúma. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Onde a inspiração dos artistas vem com a brisa do mar.